A ideia de produzir um documentário veio do incômodo que eu vinha sentindo com o fato das memórias do campus estarem aos poucos desaparecendo com a partida dos professores e dos alunos do campus. Então a gente resolveu escrever uma proposta para fazer um registro formal. É óbvio que a gente acaba caindo na limitação de formação minha para produzir material artístico dessa qualidade. Para tentar fazer algo legal, a gente escolheu um recorte específico de um momento histórico que até hoje é muito importante para o campus, que foi o título do futsal masculino em 2014. É uma iniciativa que a gente visa não só formalizar o registro dessas memórias, mas estimular atividades parecidas. Espero que vocês gostem da produção desse material. E nesse primeiro episódio a gente vai apresentar os personagens dessa história e como foi a preparação até a saga final, até o momento da glória. Meu nome é David. Eu entrei no IFPR em 2011, cursei o curso de informática e me formei em 2014. Meu nome é Matheus Campos da Luz, estudei no IFPR Campus Paranaguá. Entrei no ano de 2012 e me formei no ano de 2015, no curso de aquicultura. Meu nome é Victor, eu entrei no instituto em 2012, me formei em 2015 no curso de aquicultura. Então, meu nome é Lucas, Lucas Dias. Meu apelido sempre como jogador era Dias. Eu fiz curso de informática, entrei no ano de 2014 e saí em 2017. Meu nome é Juliana Adib, mas a galera sempre me chamava de Júlia. Eu entrei no ano de 2013 e saí no ano de 2016. Fiz o técnico em mecânica. Meu nome é Clayton, entrei no ano de 2012 para fazer o curso de técnico em mecânica no Instituto Federal. Me formei no ano de 2015. Comecei a fazer o curso superior na área de tecnólogo e manutenção industrial aí mesmo no Instituto Federal. Só que já em fim de 2016, início de 2017, já cancelei a matrícula, né? Saí, não me formei. Sou professor Emílio, né? Sou professor do Instituto Federal do Paraná. Comecei então a minha vida acadêmica dando aula no Instituto Federal do Paraná em 2010. E a gente foi até 2015, Campus Paranaguá, professor de informática. E a partir de 2013, nós começamos a auxiliar o pessoal da educação física, sendo responsável pela equipe de atletismo e de basquete também. Professor Roberto Teixeira Alves, docente do Campus Paranaguá desde 2008, atuando na área da informática. 2014 foi meu primeiro ano com o time de futsal. Tinha ido um ano antes, porém no time de campo em Palmas. Eu treinava na posição de ala direito e fixo, porém o campeonato eu joguei inteiramente jogando de fixo. A minha primeira participação no GIPS foi em 2013, foi em Palmas. A gente foi na modalidade do campo e infelizmente não tinha adversário, né? E a gente acabou sendo campeão sem jogar. Em 2014 a gente foi pro futsal, a minha posição era ala, né? Ala pivô. O professor Roberto sempre gostava que eu fizesse o pivô ou às vezes caía pela ala. No GIFS 2014 já era meu segundo GIFS. Tinha disputado em 2013 o GIFS na parte do futebol de campo. Tinha visto também aquele grande time de 2013 do futsal. Era um time muito bom, mas que parou na semifinal. Eu fiquei com muita vontade de participar de tudo aquilo dali, né? Graças a Deus, em 2014, o time de futsal me chamou. Treinei de ala, ala esquerda. Também treinei de zagueiro, né? Eu era o suplente do Vitão na zaga, caso ele se machucasse. Eu joguei o GIF de 2012, 2013 e 2014. Sempre na posição de pivô. Então, o time de 2014, que eu participei, foi o meu primeiro no campus. E nos treinos, eu treinava ali geralmente na posição de ala, né? E às vezes na posição de pivô. Só que no campeonato, eu só joguei como pivô. Então, o time de 2014 foi meu primeiro ano no campus. E logo no primeiro ano, eu já fiz parte do time. E durante os treinos e também no campeonato, eu joguei como ala. Antes de 2014, eu tinha ido pro GIF algumas vezes, mas no papel de dirigente. Em 2013 eu fui um pouco mais efetivo. Durante
todo o período que os atletas ficaram, foi na cidade de Palmas, e ali eu já comecei a viver o clima, né, de competição e achar legal toda aquela movimentação, a energia dos alunos, e passei a me interessar em estar mais presente nesse tipo de evento. Mas em 2014 foi quando eu recebi o convite por parte dos atletas do futsal masculino para conduzir eles no papel de técnico. Para mim foi uma surpresa muito grande, porque não foi algo planejado e me fez reviver algumas memórias, porque até hoje eu não sei qual a motivação para eles terem me convidado, mas o fato é que eu tive um passado no futsal como atleta, então foi um resgate que para mim foi bastante interessante. E são aquelas coincidências da vida que a gente tem dificuldade de explicar como que acontece. A gente começou a se preparar já no início do ano, né? Fez parte da preparação aos treinos para os jogos escolares, que foi um dos poucos anos que o IFPR disputou os jogos escolares. A gente montou o nosso time para o futsal e o Gil era o treinador na época. Eu particularmente não sabia muita coisa de futsal, aprendi questão de marcação meia quadra e todas as táticas aí do futsal, fui aprendendo aos poucos. Também a gente disputou a fundação também em 2014 com o nosso time do IFPR, e aí a gente virou a chavinha, né, da fundação. Começamos a se preocupar com os GIFs, né, e o Gil na época ele acabou que não iria pro GIFs, falou pra gente que não iria. A gente ficou meio preocupado, né, que não tinha professor para comandar o nosso time, e a gente convidou o professor Roberto, né, e o professor Roberto prontamente já começou a comandar o nosso time, já ficou empolgado, arrumou lugar pra gente treinar. Então, diferente dos outros dois anos, né, 12 e 13, onde basicamente a gente formou o grupinho ali e foi jogar, o ano de 2014 já teve peneira, já teve uma preparação, já teve treinamento, então já foi bem mais específico, né? Eu lembro que a gente treinava até em outro colégio, né, Lívia? Sim. Então, o nosso campus ele não tinha quadra, não tinha infraestrutura para a gente conseguir treinar, então a gente treinava no colégio que era bem próximo ali do nosso campus. E era uma quadrinha bem pequena, né? Sim. Tipo, bem cimentada, assim, se você caísse, acho que se ralava todo. Bem menor que no campeonato. Bem menor. Era uma quadra muito perigosa, porque era concreto bruto, então era muito fácil os alunos se machucarem, principalmente os goleiros. Quadra muito pequena. Então a gente teve que meio que se desdobrar, assim, né? A gente estudava de manhã e a gente tinha que fazer períodos, né, à tarde de treino. E tinha alguns atletas que estudavam à tarde. Eu lembro que era uma vez na semana que a gente treinava, né? É. E às vezes era até difícil a gente juntar dois quartetos ali pra jogar, né? Às vezes um faltava, o outro tinha que estudar pra prova, o outro não podia ir. E a gente teve um número bastante reduzido de treinamentos, porque o convite foi meio em cima da hora. O fato é que eu tentei contribuir ali com eles da melhor forma possível, porque antes de 2014, eles tinham uma autonomia para fazer esse tipo de atividade, eles formavam o time, eles treinavam. Acredito eu que foi a primeira vez que eles tiveram a figura de um técnico, assim, de verdade, né? Porque nos anos anteriores, além dessa autonomia, a figura do técnico era quase como decorativa, eles precisavam de um responsável para estar com eles, para que eles pudessem participar da competição. Ficou meio corrido, mas deu tudo certo. Em 2012, eu basicamente não conhecia ninguém ali fora do meu grupo, né? Então, quando eu entrei no time, eu fui num time de desconhecidos, e aí esse time formou uma amizade muito legal, né? Porque basicamente ali pequeno, jogou os três anos juntos, que era o Tião, o Dudo, o Odival, o pessoal de mecânica ali, né? Um episódio que foi marcante pra mim, por exemplo, foi
quando um dos jogadores que jogaram com a gente em 2013, ele faleceu, né, que foi o Juliano, faleceu num acidente de serviço, e aquilo mexeu com todo mundo que jogou. Então foi algo muito impactante, porque realmente gerou uma amizade muito forte ali com o pessoal do grupo. Bom, a relação entre o elenco era boa, eram todos amigos ali. Tinha uma panela ou outra, mas no geral todo mundo se dava muito bem. Todo mundo tinha um respeito um pelo outro. A minha visão é que a gente tinha uma união assim, bem legal, só que o pessoal que era, já estava no campus, eles tinham um pouco mais de intimidade entre eles, né? Um atleta nunca tinha ido para os jogos e o restante dos quatro já tinham ido para o GIF, né? Então a gente já era bem entrosado, a gente já tinha já uma amizade. Os veteranos que estavam, eram três, a gente já tinha uma amizade também porque a gente já estudava no IF há 2 anos, né? Nosso time era um time dividido, né? Como eu disse, era o time do GIF de 2013, do futsal de 2013. O time que estava se formando, né, a nova geração de 2014. Nosso pessoal que disputou o Escolares e a Fundação era um pessoal bastante unido, né? E a gente foi se conhecendo, né, trocando ideia com o pessoal de 2013. E o time foi comprando a ideia um do outro, foi se unindo. Eu notei que havia uma relação muito boa e de respeito entre eles, assim, todo mundo focado em fazer o melhor para que o time conseguisse o objetivo, que aquele time tinha um objetivo, que era ser campeão, porque nos anos anteriores eles tinham passado muito perto. A expectativa que eu tinha para esse time era que a gente pudesse fazer uma competição. Chegar lá, brigar, jogar em nível de igualdade com os demais adversários, mas era óbvio um objetivo ser campeão, mas não era assim uma convicção, porque eu tinha assistido os jogos dos anos anteriores e havia equipes muito fortes e muito competitivas. Mas, por outro lado, a confiança estava lá em cima, porque eles tinham demonstrado condição de chegar lá e brigar. Muito embora a gente tinha apresentado muitas deficiências durante os treinamentos, mas eu percebia que aquele espírito de chegar, correr o tempo todo e nunca desistir enquanto houvesse a possibilidade de ganhar, fazia parte do espírito e do DNA desse time. Em 2012, a gente ficou em terceiro lugar, a gente jogou a disputa do terceiro lugar. Em 2013, a gente foi vice-campeão, né? Então a expectativa para 2014 era que de fato a gente fosse campeão, né? Como aconteceu. E o grupo era muito melhor, né? Tinha o Lucas, que realmente era o craque, né? Juntando ali com o Matheus, que já tinha jogado com a gente nos anos anteriores, a expectativa é que a gente realmente fizesse a diferença. A gente tinha um time focado, disciplinado e bem com uma boa interação entre os atletas. A gente sabia que talvez a gente podia chegar, não que a gente ia ser campeão, mas que a gente poderia chegar. Mas acho que o nosso foco ali era mais pela resenha, mais de estar junto no hotel ali, pô, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Nem tão focado assim nos jogos, assim, porque a gente não sentia que a gente fosse mesmo ser campeão nesse ano, né? Exato. Tanto pela falta de preparo que a gente teve, foram poucos treinos. Sim, sim. Né? E aí entrava toda essa preparação do pessoal que já tinha participado dos outros jogos. Pô, o time lá de não sei qual campus, pô, os caras são bons mesmo. Exato. Pô, acho que a gente vai chegar lá, a gente não vai perder pra eles. Pô, os caras são grandes, os caras são fortes, são isso e aquilo. Então acho que pra gente, assim, em relação ao elenco, pra mim também, pessoal, eu acreditava que a gente não fosse ser campeão. Sim. Então, muito pela falta de treino mesmo, que foram poucos. Também. Falta de infraestrutura que a gente teve nos treinos. Tanto o time de Foz do Iguaçu quanto o time de Jacarezinho eram times muito fortes, eu tinha visto no ano anterior. E sabia que do time deles, um ou dois não estaria nesse GIF. Eu via o nosso time treinando e pensava que dava pra competir, dava pra ir lá pra brigar, né? Talvez não imaginava que seria campeão, mas eu sabia que se o nosso time fechasse a casinha ali atrás e não levasse gols, o pessoal da frente ia fazer o gol, né?
tanto o Campos quanto o Dias, eles iam fazer o gol uma hora ou outra no jogo, né? A nossa confiança era sempre, a gente, né, que sempre jogou jogos e tudo mais, jogos, futebol e tudo, a confiança sempre era algo que estava conosco. Só que é aquela coisa, a confiança, mas mesmo assim a gente tinha uma desconfiança porque a gente sabia que a gente ia enfrentar grandes equipes, né? Então a nossa confiança foi durante o campeonato. A gente foi criando corpo dentro do campeonato. Não tinha muita confiança fora, até mesmo para as pessoas que ficaram, né, no IEF, né? Teve muita gente que duvidava da nossa campanha. Mas a gente foi, fez por merecer e tudo ao contrário aconteceu, né? Agora tinha técnico, tinha pré-eleção antes do jogo, tinha organização, então era algo totalmente diferente. Então a expectativa mesmo, quando a gente chegava no vestiário ali antes do jogo, parecia que eu tava jogando um campeonato grande, então era um negócio bem diferente, foi bem. Tanto que eu cheguei no hotel lá pra ficar alojado, isso daí pra mim era, pô, tava me sentindo, né, jogador já de seleção.